Viveu-se hoje um dia especial na freguesia de Baragrande, no concelho de Carraseda de Anciães, que contou pela primeira vez com a presença do bispo de Bragança, D. António Rafael. O bispo veio até à paróquia, que tem como padroeiro Santo António, para presidir a cerimónia do Crisma. Um dia especial para uma freguesia transmontana que tão cedo não se esquecerá deste momento tão marcante e religioso. Baragrande acolheu todos os que quiseram conhecer e seguir a fé do Bispo de Bragança. A visita teve por motivo principal o crisma de várias pessoas que esperaram anos para o conseguir, mas o ambiente rapidamente se tornou mítico. Não for esta visita, vem com ela. Sr. Presidente, há 22 anos que não havia uma cerimónia de crisma aqui na freguesia. Como é que vê este dia? É um dia de muita felicidade para o povo, para toda a comunidade cristã, com aqueles mais praticantes, como os menos praticantes. As pessoas uniram-se em volta desta recepção à Sua Excelência, o Sr. Bispo D. António. Criaram um espírito de festa, e sentem-se, vê-se nos olhos das pessoas, estão felizes por a vinda do seu bispo e por o acontecimento dos crismas. A religiosidade esteve sempre presente. Faz parte do processo da vida cristã a administração dos sacramentos, e quando há um número suficiente de pessoas que desejam crismar-se, organiza-se a celebração. Aqui já não havia crismas há 22 anos, o parco organizou as coisas, houve uma preparação ao longo de vários meses e tivemos este grupo numeroso e de idades muito variadas que vieram receber o sacramento da confirmação. Por isso eu estou. Para quem esperou tanto tempo pela visita, o dia foi memorável. Uma visita muito boa, foi muito percebido. É uma alegria para a aldeia, visto que já desde o ano de 84 que não se faziam cá crismas. Foi uma festa muito boa e a aldeia está de parabéns. Como é que vê hoje a visita aqui do Bispo, aqui à igreja? A visita foi muito interessante. Mandaram-lhe ouvir, o pessoal aqui é muito crente na religião, e mandaram-lhe ouvir para fazerem uma crisma às crianças. Ficou por isso satisfeito com a vinda dele? O povo está todo satisfeito, toda a gente está satisfeita. Até porque temos lá um convívio feito para eles fazerem o convívio, o povo e mais o seu bispo e mais as pessoas que assistirem. Vim ver também o senhor bispo de Bragança, que ainda não conhecia pessoalmente, e então vim. E como é que viu este gesto do Bispo de Bragança vir aqui a uma freguesia tão pequenina, não é? Não é costume? Sim, acho bem, e deveria vir a mais, como é que dizer, a mais freguesias, claro, não é? Para toda a gente poder ser crismada, porque nestes meios é um bocado complicado ser-se crismado, não é? O presidente da Junta de Freguesia ficou satisfeito com a forma como todos receberam o Bispo e com a alegria que sentiram. É sempre uma honra receber qualquer individualidade, nomeadamente o seu Bispo, não é? Nossa freguesia pauta-se por a boa maneira transmontana e de ser uma gente que gosta de receber e receber bem todos aqueles que nos visitam. Mal seria se não ficássemos felizes por recebermos o seu bispo, recebermos o seu presidente da Câmara, recebermos qualquer outra pessoa, pessoas que nem da nossa terra são e que vieram cá fazer os crismas. Foi com todo o prazer que esta nota, se vocês são testemunha, de verem a maneira como as pessoas se sentem alegres em receber tanto os de fora como propriamente o seu bispo. Ficou satisfeito com este número, uma vez que já há tanto tempo que não... Sim, fiquei, mas sobretudo fiquei muito satisfeito com a preparação que se fez. De tal maneira que isto não foi um rito só por tradição, mas foi uma celebração muito vivida, que teve uma longa preparação e que espero, estou confiante, que depois tenha consequências na vida cristã da gente desta terra. Espera que não sejam precisos mais 22 anos. Bem, isto também depende um pouco
da evolução demográfica da aldeia. Não, certamente não vou ser preciso 22 anos, mas naturalmente, carismado este grupo, temos que esperar vários anos para que se faça uma nova celebração. No decorrer da cerimónia, segredou-se um desejo. Esperam que não sejam necessários mais 22 anos para que se realize aqui uma cerimónia de crisma? Esperemos que sim, que não demore tanto tempo, mas isto, as pessoas começam a ausentar-se da aldeia, cada vez há menos gente, e de maneira que esperemos que não demore tanto tempo. Terminados os sacramentos, seguiu-se o momento de convívio e alegria, em que todos participaram de forma ativa. À volta da mesa e à boa maneira transmontana, a reunião fez-se com os melhores sabores da região. O segredo tinha sido confeccionado de véspera, aliando tradições antigas que fazem parte da cultura popular de Beira Grande. Os homens da freguesia reviveram a festa da matança do porco. Isto é uma tradição aqui? Ainda há uma série de pessoas que ainda criam o porco e fazem a matança para depois fazer os chouriços, fazer os salpicões, as alheiras, as morcelas, chamamos nós de chouriço de sangue também, pronto, e tirar o presuntinho e tal, para se provar o porco. Nós, por exemplo, este dividimos ao meio, não fazemos, como direi, não fazemos as chouriças, tudo das chouriças, vamos dividir ao meio para nós e para o meu sogro, pronto, duas casas, para provarmos e para termos um bocadinho daquilo que é nosso, como as nossas batatas, as nossas nabiças, pronto, como farelos, como comprações, é uma carne diferente. Como é que foi esta matança? Foi difícil agarrá-lo? Ah, isso tem. A gente depois uns não agarram bem, outros agarram de outra maneira e tal, andamos ali um bocado embrulhadas, mas fazemos sempre alguma coisa dele, ele não faz nada de nós.